Primeiro preciso conter seus movimentos. Estilo madeira, jutsu do dragão de madeira! Meu coração dança quando luto contra você. Madara, por quê? Venha, divirta-me mais um pouco! Tome isso! Eu prefiro isso! Vamos lá! Olhe pra cima! Eu prefiro isso! Você não é decidido o bastante. Muito bem. Tome isso. Eu prefiro isso. Olhe pra cima! Tome isso, Susano! Não me diga que isso era o melhor que podia fazer. Pensou que essas plantinhas iriam me impedir? Espere! Aquilo é... Tome isso! Não adianta. Agora queime pra mim. Eu esmagarei você aqui mesmo! Pretende usar esta coisa velha e cega contra mim? Talvez isso controle você de alguma forma. Vamos lá! Tome isso! Tome isso! Quero ver tentar parar isso! Você não vai me derrotar ficando parado aí. Tome isso! Tome isso! Lento demais! Eu prefiro isso! Tome isso! Muito fraco! Susano! Qual o problema? Perdeu a coragem. Tome isso! Muito fraco! Tome isso! Muito fraco! O que você está fazendo? Você ficou gaga, Hashirama. Quero ver tentar parar isso! Você não vai me derrotar ficando parado aí. Tome isso! Nove caudas! Não! A nove caudas! Ataque! Estilo madeira! Jutsu do homem de madeira! Besta de caudas e Susano-o? Eu diria que já estamos aquecidos, não acha? De fato! Prepare-se para lutar!